tudo bem com vocês? Olha com quem eu estou, com uma tosse. Acabamos de pedir um lanche, entendeu? E tia e tio estão saindo, senão nós vamos ficar... Ai, gente, acabei assim amanhã. A gente vai ser amanhã. Beijo, gente. Estou tata aqui. Gente, estou trancando meu quarto. Porque Clara vai sair, senão ela vai lá. Sai todas as minhas coisas. Vocês cuidam, não entrem no meu quarto. Tá, a gente vai gravar um vlog. E se cuidem. Tá bom, a gente vai gravar um vlogzinho. E é isso, gente. Eles vão sair. Deixa o like, inscreve no canal, ativem o sininho pra não perder nenhum vídeo. Por que você tá empolgado? Tá voltando, pode cantar. Como eu pode falar? Maldosa, não quero mais ser sua amiga. Pegou hot dog do Scooby-Doo. Juro, gente, melhor lanche. Sigam eles, vou deixar o arroba deles aqui pra vocês. Vão lá seguir. Eles mandam um copo. Eles mandam um copo todo dia. Zara e Mia, olha lá, bloqueando. Mas é isso, a gente vai comer porque a gente tá com uma fome. Para! Meu Deus, que medo. Já é outro dia e eles adoram estar se arrumando porque a gente vai sair. Como eu falei, tem muita coisa da gente sumindo. E, juro, eu queria usar uma calça, a calça não tá aqui, outro cropped, não tô achando nada, na minha mochila não tá em nenhum lugar, pra vocês terem noção, a gente já revirou tudo, quarto da tia, quarto da Lara, quarto do Flávio, tudo, gente, e a gente não se acha as coisas que a gente perdeu, pior que não é só uma coisa, não é só coisa minha, é da Isa também, e a gente fica que nem umas loucas procurando e não acha, o que que a gente faz? Vamos se arrumando, e até a maquiagem a gente viu a diferença que tá sumindo. Gente, não tem... A gente não, tipo... Como que vai sumir assim do nada? É isso que a gente fica pensando. Não tem como... Não tem lógica, na verdade. Como que vai sumir maquiagem dentro de casa, tipo... Qual é a necessidade? Eu não entendo. E a Lara não tem cheia de maquiagem, né, Lara? A Lara... A gente já viu no quarto da Lara ontem, mas não tem nada. Nada nosso, nada. Absolutamente nada. Nem na caduta, porque a Duda não entra aqui, gente. É bem raramente. Agora eu vou fazer meu cabelo. A gente vai pra casa de uma amiga nossa. Passar a tarde lá. Agora eu vou secar meu cabelo. E é isso. Vamos lá. Estamos gravando! Incrivelmente como tá tudo. Tudo sumindo. Absolutamente tudo. Cara, é impossível. A gente tem um iluminador aqui. Mas a gente tinha outro de coisa. Que era tipo não líquido. Ele era em pó. E cadê o iluminador? Sumiu, tipo, total. O iluminador flutuou. Desapareceu de casa. Gente, é impossível, cara. Eu fico, tipo, pensando assim, como isso pode acontecer, cara? Como? Alguém avisa, por favor. Alguém avisa. Não tem como. Ah! Tô aqui esperando a coisa esquentar pra mim passar. Só nas pontas. Pra eles dobrarem, pro cabelo dobrar. Mas, gente, juro, tem muita coisa sumindo. É surreal. Olha aqui, tô machucada. É, tipo assim, não tem como as coisas sumir dentro de casa. Não, é impossível. Impossível. Vou perguntar algumas coisas pra ti e já volto. Tem algumas coisas sumindo. Eu vou arrumar o quarto e vai que eu acho algumas coisas. Mas é difícil. Ó, eu vou começar arrumando a cama. Porque, tipo... Juro, é impossível as coisas terem sumido. Impossível, tipo, muito. Como eu tava falando pra vocês, não tem nexo. É nexo que se fala? Eu acho que não é nexo que se fala, gente. Ó, a gente arrumou a casa toda ontem. Sim, a gente arrumou a casa toda ontem. A gente não achou nada, nada que sumiu. Absolutamente nada. Já olhei nessas gavetas aqui, essas gavetas tudo bagunçadas. Já olhei aqui por cima, onde fica as coisas também. Juro, encontramos absolutamente nada. A cama tá arrumada, só falta tirar minha mochila, que eu vou arrumar minhas coisas, porque depois que eu vim nas minhas amigas, eu vou embora pra minha casinha. Segunda-feira eu tenho prova, tenho que estudar também, né? Porque sou filha de Deus, eu tenho que estudar. E é isso, eu já vou iniciar outro vídeo pra vocês. Estou arrumando o quarto. A cama eu já arrumei. Só essa calça que tá aqui que eu vou botar ela pra ir. Porque eu vou de calça. Agora eu vou guardar esse espelho aqui. Porque a gente usa pra se maquiar. E a gente não bota no lugar novamente. Entendeu? Vai ter que botar ele aqui, hein, no lugar dele. Pera aí que eu já volto pra falar com você. Pronto. Medo de cair. Agora deu, gente. Agora eu vou abrir a janela pra entrar um ar. Que a gente acordou meio-dia. É possível, é possível.
Deu, a cama tá arrumadinha. Vou tirar esse carregador aqui. Eu vou ter que separar todas as minhas maquiagens. Já vou aproveitar pra procurar algumas coisas aqui. Vamos ver. Eita. Ó, vou pegar isso aqui pra ver se tem algumas coisas. Porque tá sumindo maquiagem. Às vezes a gente não pode ter procurado direito e, né? Vamos lá. Procurar aqui dentro. O que que é meu, eu já vou separar pra me levar embora. Isso é meu. Tem muita coisa minha aqui. Muita, muita mesmo. Isso aqui é meu. Vamos ver o que mais que é meu. Isso aqui é meu. Esponja mesmo, tem umas 4 esponjas. Porém, eu vou levar só duas, que é as que mais uso. Esses pincel aqui é tudo meu. Não sei como é que esse pincel... Essa esponja é minha, essa esponja é minha, essa esponja é minha. Tudo é meu, cara. Olha aqui, a cor da minha esponja. Tá verde. Que barulho é esse? Tá atrapalhando meu vídeo? Tá atrapalhando meu vídeo. Não gostei, é injusto. Enfim, gente, eu acho que essas coisas aqui são minhas. Essas coisinhas são minhas e as coisas que sumiram não tá aqui. Não sei onde tá. Vim aqui atrás pra ver se a Lara tava acordada. Mas eu acho que a Lara nem tá em casa. Não tá em casa. Eu já fui ali ontem, né? Mas eu queria ver de novo. Nossa, do nada, uma calcinha. Olha quem tá aqui pra me alegrar com as minhas coisinhas. Você só quer me morder, cara. Você só me morde. Tá bom. Aí, eu vou lá, vem morder. Sai. Ela vai morder, vamos entrar de novo. Vou falar com a tia pra ver o que a tia acha sobre isso. A tia tá ali, ó. Não vai dar de ver ela. Mas eu vou mostrar lá dentro pra vocês e vou contar. Se ela não viu nada, não liga a Isa. Mas acho que não. Gente, eu acho que não tem nem o que falar, né? Tipo assim, como que ia sumir tanta coisa do nada? E tipo, sendo que ninguém entrou aqui pelo que a gente sabe. Sinceramente, gente, nem eu sei o que falar pra vocês. A gente já revirou tudo que vocês imaginam, tudo que é tipo de lugar, mas a gente não acha nada. Nada, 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 de nada, de nada. Mas é isso, fazer o quê, né, gente? Eu tinha que falar pra vocês, porque a gente já procurou... Oh, tá suja aqui. A gente já procurou em tudo que é lugar que vocês imaginam. Tudo que é lugar. Guarda-roupa mesmo, a gente já... Sei lá, onde pode ter ido parar essas coisas. O que que aconteceu com essas coisas. Eu, sinceramente, não faço nem um pouco de ideia. Mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Dá oi, tia, no meu vídeo. Falei pra eles que tem algumas das coisas da gente sumindo. Verdade. E a gente... não. Várias. E a gente ia procurando tudo que... Tudo que é tipo de lugar que vocês imaginam. Mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Gente, juro. Não é nem sempre, né? Porque a gente passou o vídeo todo procurando coisas. Compartilha isso aqui com vocês, porque... Tudo que acontece, vocês estão sabendo na nossa vida. É isso, vou finalizar esse vídeo por aqui. Dá oi. Dá tchau. Ai, meu cabelo. Dá tchau. Tchau. E é isso, gente. Um beijo pra vocês. O que que vocês acham sobre isso que tá acontecendo? Eu não acho nada, né? Eu só tenho que procurar, porque é impossível ter sumido, tipo, coisas, maquiagem, roupa, essas coisas, gente, juro. Mas é isso. Um beijo, espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra perder nenhum vídeo. E é isso.